Avengers. Oh, sorry I'm late. Try this again. Se conseguir controlar temporariamente a rede da AIM, poderia infiltrar o sistema de segurança deles. Vão até o terminal para eu colocar vocês dentro do laboratório. Orgulhoso de mim. Venham! A rede da IEM está equipada com sistemas de autenticação. Preciso de acesso a vários terminais. Quanto mais, melhor. A IEM tentará iniciar um protocolo de desligamento, caso consigam acessar os terminais. Não deixem. A IEM está tentando me remover de seus sistemas. Ajuda. Obrigado. Estou no sistema de segurança da AIM. Iniciando o hack agora. Isso ajuda. Obrigado. O desligamento está progredindo. Não!
sistema de segurança da AIM. Entrei na rede de segurança da AIM. Ótimo trabalho, Avengers. Pude obter vários terabytes de informações vitais da AIM. Levará algum tempo para analisá-las, mas serão muito úteis para a resistência.